E aí galera, tudo bom com vocês? Tudo tranquilo? Começando a disputa épica entre Stereo SKT e Portal do Skate, um Game of Skate Online entre eu, Rael e o Lui do Portal do Skate, e que vai acontecer toda quarta-feira aí nos nossos canais, cada semana em um canal. Então esse vídeo aqui é o começo, é um anúncio para anunciar as regras aí do Game of Skate Online. E semana que vem a gente já começa a nossa disputa aí de manobras entre os canais. Então como é que funciona um Game of Skate Online? Diferente de um Game of Skate normal, que quem tá com a vez vai mandando manobra pro outro até errar, no Game Online, como é filmado, não tem como fazer dessa forma. A regra é um pouco diferente, então cada hora um manda manobra pro outro, né? Não tem que esperar errar, não tem nada. Cada hora um manda pro outro fazer e a pessoa tem que responder a manobra em um determinado tempo. Então, por exemplo, a gente vai usar o tempo de uma semana. Cada um vai ter uma semana para responder. O game vai acontecer toda quarta-feira aí nos canais. Então, por exemplo, o Lui vai e manda uma manobra para mim. Eu vou ter uma semana, eu vou ter até a outra quarta para filmar essa manobra, para sentar essa manobra, filmar e postar no canal. Eu acertando ou não, eu tenho que responder também com outra manobra pro Lui executar também em uma semana. Então toda quarta-feira a gente vai ter vídeos de Game of Skate. Cada semana vai ser em um canal, com um respondendo aí a manobra do outro. Não sei se ficou bem claro. Então recapitulando, o game começa quarta-feira que vem no Portal do Skate. O Lui vai ser o primeiro a mandar manobra. Então quarta-feira que vem ele vai me mandar uma manobra. Eu vou ter uma semana para responder. Na outra quarta eu tenho que postar um vídeo acertando essa manobra ou não e mandando outra manobra pro Lui. E aí ele vai ter uma semana para responder, acertando ou não a manobra e me mandando outra manobra. Acho que agora ficou bem claro como é que vai funcionar. E uma regra nova que a gente resolveu inserir nesse Game of Skate é que não vai ser um Game of Skate, apesar do nome, vai ser um Game of Skateboard. A gente vai fazer até 10 letras pra gente poder tentar mais manobras, evoluir mais. Porque a função desse game é, na verdade, a gente se forçar a evoluir, a treinar, a aprender coisa nova. Então a gente resolveu ir até o skateboard, até as 10 letras, pra gente aprender o máximo possível. Então vai ser um Game of Skateboard, galera. O nome vai ser Game of Skate só pra simplificar, mas na real a gente vai estar disputando até a décima letra. Outra novidade que a gente vai inserir nesse Game of Skate é o pé grande. Aqui no canal a gente tem a brincadeira do seu pé grande, tá até aparecendo aqui na tela, que é quando a gente mostra algum vídeo, né, com um skatista batendo aquele pezinho no chão, aparece o selo pé grande. Então essa ajuda pé grande que a gente vai usar no game vai ser uma coisa positiva, que é justamente o contrário, pra gente não fazer manobra mal feita. Então a gente meio que vai regulamentar isso com ajuda pé grande. Como é que vai funcionar? Durante todo o Game of Skate, cada skatista vai poder utilizar a ajuda pé grande uma vez, ou seja, vai poder validar uma manobra que não saiu perfeita, às vezes deu uma esbarrada de pé no chão, às vezes saiu realmente meio feiazinha, mas vai poder validar uma manobra durante todo o Game of Skate com o selo pé grande. Dessa forma a gente se obriga a tentar acertar a manobra mais perfeita, a fazer ela sair mais bonitinha. Então a gente só vai poder utilizar essa ajuda uma vez, pra gente ficar na pressão de acertar mais bonito. Então a gente vai ter essa ajuda de uma vez durante todo o game, poder validar o pé grande. Uma vez só durante todo o game. É meio sinistro, mas aí é pra gente evoluir mais. A outra ajuda que a gente vai colocar é a da semana extra, que é pra quando a gente não conseguir acertar a manobra durante uma semana, mas se a gente achar que a gente realmente consegue acertar aquela manobra, se tiver um pouquinho mais de tempo, a gente pode pedir a semana extra. Ou seja, eu vou pedir uma semana a mais pra tentar tirar a trick, só que também é limitado. Assim como o pé grande, a gente só vai poder utilizar uma vez por skatista durante todo o game. A ajuda de uma semana extra, a gente vai poder utilizar duas vezes durante todo o game. Então a gente vai ter que agir um pouco com estratégia, né, pra pedir semana extra quando a gente achar que consegue acertar a trick. Às vezes, por exemplo, eu mando uma manobra muito impossível, eu não vou gastar ajuda semana extra se eu achar que eu não consigo acertar aquela manobra de jeito nenhum. Então essa é a ideia da semana extra, a gente tem que agir também um pouco com estratégia durante o jogo, e vai ser limitado a usar duas vezes por cada skatista durante todo o Game of Skate, porque senão também ninguém toma letra, né? Então essas vão ser as ajudas, um selo pé grande pra gente poder validar uma manobra que saiu mais ou menos, mas vai poder utilizar só uma vez durante todo o game aí, cada skatista, e ajuda de semana extra que cada skatista só vai poder utilizar duas vezes, e vai obrigar a gente a pensar um pouco também com estratégia durante o game. Então as regras aí de manobras são aquelas de sempre, de Game of Skate, né? Não vale no comply, não vale boneless, não vale nada que coloque a mão no skate ou o pé no chão. Fora isso, manobras de solo aí tá liberado tudo, então pode double, triple, late, under, pressure. A ideia é até a gente chegar mais nessas tricks bizarras pra ficar ainda mais legal. Então tá valendo praticamente tudo, só não pode mão no skate, pé no chão, boneless, no comply. Praticamente a mesma regra aí que eles usam no Barracks. Então é isso, galera. Semana que vem no Portal do Skate,
começa o game online, na outra semana eu respondo aqui no Stereo SKT, e assim a gente fica revezando cada semana aí em um canal essa disputa épica entre Stereo e Portal do Skate. Então já peço aí pra se inscreverem no Stereo SKT, se inscrevam aqui no canal pra vocês não perderem, e também se inscrevam no canal do Lui, o Portal do Skate aí, que a gente vai fazer o nosso Game of Skate Online. Lembrando aí que o Game of Skate Online já existe aí já há bastante tempo, era uma coisa disputada até nos fóruns. Aqui no YouTube Brasil, os primeiros a fazerem foi o Skatista BR contra o Diego Cueca. Só fazer a menção aí pros caras. E eu e o Lui também já disputamos o Game of Skate Online, só que a gente postou só o vídeo final, a gente disputou no Facebook só entre a gente. E o vídeo final foi postado no Portal do Skate, link tá aqui na descrição se você quiser conferir, ver como é que foi a disputa. Mas agora, em vez de a gente postar só o vídeo completo, a gente resolveu postar manobra por manobra, pra vocês acompanharem junto com a gente a emoção dessa disputa. Então é isso, galera, conto com vocês. Semana que vem no Portal do Skate, o Lui já me manda a primeira manobra, na outra semana eu respondo. E assim a gente segue. Começou então o Game of Skate Online, Stereo vs Portal do Skate. Muito obrigado por todo o apoio e valeu!